Bom dia, Bibiu. Atenção, moradores de Tejucupapo. Está convidado. Atenção, moradores de Tejucupapo. Hoje tem espetáculo às 3 horas da tarde. Hoje o teatro lá em cima, né, Lica? Não pode perder. Foi uma ideia que eu tive em 93 de mostrar tal lugar para a cidade e para o mundo inteiro que Tejucupapo existia. Uma coisa que me tocou quando eu descobri que eu era heroína e não sabia da minha história, né? Eu procurei uma pessoa amiga, que era uma diretora do colégio aqui na época, e ela me conseguiu um livro na Secretaria de Turismo, e lá no livro tinha pouquinhas coisas, era o terceiro ano, o livro, o Novo Nordeste. A maior parte eu tirei com pessoas amigas, eu procurando saber como aconteceu, como foi aquele dia. E as pessoas mais velhas começaram a me contar e eu comecei a juntar uma parte e outra para criar a história de Tejucupapo. Quando nós começamos, a dificuldade foi muito grande. E nós conseguimos apresentar, quando muitas pessoas criticavam, diziam que não ia dar certo. E a gente continuou fazendo, né? Teve a força de vontade, as mulheres, como até os dias de hoje, muitas mulheres do começo. Até os dias de hoje, nós estamos juntas contando essa história. É um heroísmo, sim. Mas não está torturado, não, menina. Está alinhavado. Atenção! Os holandeses, ocupem seu lugar! As índias, ocupem seu lugar! As mulheres, cada um ocupe seu lugar! Os camponeses,
Ocupe o seu lugar. Vai começar o nosso trabalho. Em 1646, a população de Tejucupapo viviam assim. Eram pessoas humildes e sofridas. As suas casas eram feitas e cobertas de palha do coqueiro. Levavam uma vida difícil. As mulheres trabalhavam em casa, na cozinha e nos quintais. Outras faziam rendas nas almofadas feitas da palha da bananeira. Para cozinhar os seus alimentos, elas iam para a mata pegar o feixe de lenha. Algumas teciam as redes de pesca para os seus maridos pescarem. Outras mulheres, na mesma situação, estragavam a sua saúde na maré, pescando. Outras trabalhavam na roça. Trabalhavam na roça, na casa de farinha, raspando. A mandioca fazia o beiju, a tapioca e a farinha de mandioca. Todas elas que entram em cena, faz parte da encenação, todas elas são daqui de Tejucupapo. Todas são heroínas. Muitas vivem da maré, outras são funcionárias públicas e outras são também só dona de casa. É uma situação difícil. Até os dias de hoje, as mulheres de Tejucupapo vivem de situações difíceis. Eu trabalhei 2 semanas varrendo. Aí faltou merendeira, me colocaram como merendeira. Faz 9 anos. Em casa eu cozinhava, né? Mas não cozinhava para muita gente. E aqui eu cozinho para uma faixa de uns 400 e poucos alunos. Sou filha natural de Ferreiros, mas faz 22 anos que eu moro aqui. Considero como uma heroína. Agora, jamais eu ia pensar que ia chegar a morar aqui e participar de uma peça tão linda como é, a peça das heroínas. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? O corte de verinha. Hein, Verinha? Está doendo? Vai passar, viu? Fica boa. Eu comecei a trabalhar aqui em 91.
mas já trabalhava antes no colégio, né? Fiz o curso de auxiliar de enfermagem e fui transferida para aqui. É difícil, porque a área de saúde ela é muito mal recompensada. Os profissionais da saúde sofrem muito. É o salário mínimo. Só dá um plantão de 24 horas e no final do mês recebe um salário mínimo, não tem gratificação nenhuma. Aí comecei aqui trabalhando, nunca tinha tirado marisco não, eu comecei aqui. Marisco suru, comecei tirando tudo aqui. Antigamente era mais graúdos os marisco, agora tudo miudinho, tem pouco. Antigamente era mais graúdo, menos gente trabalhava, né? Porque outros trabalhavam mais de caranguejo, hoje em dia o caranguejo está acabando, o siri, tudo pouquinho. Aí tudo foi a necessidade, cada vez mais, né? As pessoas vão, um tira marisco, outro tira suru, outro tira ostra. Tá difícil, outro pega siri de linha. Outro já atravessa embarcada para trabalhar de canoa, que não tem tanto como tinha marisco antes, antigamente tinha muito. Aí depois eu mudei daqui, fui morar em Itajicupapa, aí comecei estirando hoje, suru lá, trabalhando em canoa, comecei brincando lá em cima da heroína e comecei a lutar igual as outras e trabalhando na maré, de canoa embarcado lá como as outras. Eu vou pra maré. Passei a vida todinha aqui, se pra cantinho não. Comecei a trabalhar desde pequena, mas eu não trabalhava direto não, eu trabalhava assim, somente pra comer. Aí vim começar a trabalhar no mangue, depois que eu fiquei sozinha, deixei meu marido, aí eu comecei a trabalhar no mangue. Trabalhei, criei 7 filhos. E vai porque não tem outro jeito da gente viver. A gente tem que criar os filhos assim mesmo na maré, mas que tem que ser futuro, a pessoa garantir qualquer coisa, não. Eu vou trabalhar tanto em maré para criar 7 filhos sozinha, só arranjei doença. Mais nada. Aí eu peguei tirar ostra, peguei tirar sururu, marisco redondo, caranguejo sá, siri, pegar caranguejo goiamão de ratoeira. Aí eu fui ficando de maior. Quando foi com 10 anos, meu pai só queria estar dando meu arribei de casa. Aí fui viver numa casa do meu avô, de lá eu tomei meu destino. Tive 19 filhos e criei 2 meninos assim na maré, 12 meninas e 7 meninos. Vivo, tem 4 meninas, 5 meninas e 3 filhos. Tenho 7. Quando eles estavam assim, já grandinho, aqui assim, grandinho, eles tinham um tipo de, sei lá, umas doenças, umas telepsias que caía
Eu digo, sabe na coisa, meu Jacir? Quer desses meninos ficar tudo doido, dando bate-bate, eu quero que eles morram. Aí eu dava um chazinho de atelão miúdo, aí eles não resistiam, não. Depois de grandinho. Eu todo dia eu peço a Deus que Deus me desse um pão para eu sair dessa maré, porque eu já tô com 55 anos. E eu não posso mais estar trabalhando nessas lamas de mangueira, não, que eu já tô é com a dor no estambo de tanto viver trabalhando. Venho para a maré. Tem, quando eu chego em casa, que o comer está cozinhado, eu como logo. Quando não tem, vou comer de 10 horas da noite, 11 horas da noite. Tem dia que eu como, tem dia que eu me cabulo, me deito assim mesmo, sem comer, sem nada. Com o movimento de resistência dos pernambucanos contra os holandeses, foi cada vez mais se apertando o cerco no Recife. Pequena e quase toda alagada, circundada de rios, invadida pelos mares, formando dentro da própria ilha de Santo Antônio. Nessa zona, nada produzia para o abastecimento da população. Assim, os seus habitantes estavam passando privações, e o que é pior, sem poder receber gênero alimentício de fora. Os holandeses desconfiados vieram para Tejucupapo, pensando que ia pegar o povo de Tejucupapo de surpresa. Mas antes que ele chegasse ao reduto, o povo aqui receberam dois mensageiros. Que deram a informação ao Major Agostinho Nunes do perigo que o povo estava passando. O corajoso Agostinho Nunes se vestiu da autoridade de major e foi comandar a população. Chamou Matheus Fernandes e deu as ordens. Matheus Fernandes, venha cá, junte seu povo e vá ao porto. Impedir que os flamengos desembarquem. É pra já. Nós vamos lutar e defender o que é nosso. Lixarte desceu de sua embarcação, não sabia que Matheus Fernandes estava com a sua tropa. Ele entrou no reduto e os soldados dele começaram a lutar com os homens de Matheus Fernandes. Ficando cada vez mais feroz. Ele lutava como leões. Foi quando o major gritou para as mulheres: mulheres! Mulheres! Venham cá! Nos ajude a combater os holandeses! E apareceu a primeira mulher, Maria Camarão. Gente, defender nossos filhos e maridos, nossa lavoura, nossa terra e nossa gente. Vamos, vamos, vamos à luta. Eu acho que ela é alta, nem gorda, nem magra. Eu penso assim, no personagem dela, assim, uma mulher alta, valente, forte. Você é valente? Na hora de ser, eu sou. Depois, Maria Clara. Vamos! Vamos, povo, vamos trabalhar, vamos ferver água, vamos jogar água de pimenta neles. Depois, Maria Joaquina, que começou a rezar, pedindo a Deus coragem. Depois,
2, Maria Quitéria. Nós, mulheres, é que devemos defender nossa lavoura. Vamos! Vamos! Fora! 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 E daí, começaram a aparecer todas as mulheres na luta. Jogava água de pimenta e pedra. Eles começaram a ter desvantagem. Os holandeses bateram retirada. Richard foi surpreendido. Matheus Fernandes foi chegando pela sua retaguarda. Orgulhoso da façanha, mas a sua alegria transformou-se em profundo pesar. Quando, entrando no reduto, encontrou o corajoso major morto. Não, mas que elas não vencessem aquela batalha, eu acho que a gente não existia não, por aqui não, porque como era que ia ficar? Este combate que figura na história, prova as mulheres de Tejuco-Papo. Tejuco-Papo, a terra das heroínas, a vila dos pescadores.